Você já usou a placa miorrelaxante, que é aquela plaquinha de bruxismo, e não resolveu o seu problema? É porque pode não ter chegado na raiz da questão. O que acontece? O bruxismo é quando a gente aperta e range o dente. Isso gera um desconforto muscular que pode te dar dor de cabeça, cansaço muscular em face, dor em ouvido. Mas se você tiver oclusão desajustada, aí sim esse problema vai estar muito mais grave. E a plaquinha de bruxismo não vai resolver o seu problema. A placa miorrelaxante, primeiro, tem que estar muito bem ajustada para surtir o efeito que ela precisa fazer, né? Que é a de relaxamento muscular. Mas na hora você vive muito mais sem a placa do que com a placa. Então, nesses momentos que você está sem a placa, é importante que a sua oclusão esteja ajustada, porque senão você não está tirando o que está te causando o principal fator causador dessa dor de cabeça. Então, prestar atenção nisso, olhar um profissional sério que entenda de oclusão, que é uma parte muito delicada e difícil da odontologia, para que seu problema seja realmente sanado, você possa ter um conforto muscular e ausência de dor.